educação é o seguinte, muitas vezes a gente pensa que estudar é chato, aquele coisa professor-aluno é meio monótono. Então uma dica que eu deixo, que eu fazia nos meus tempos de estudo, organizem grupos de estudos, criem aulas dinâmicas, que como a gente faz uma coisa mais divertida, mais menos séria, a gente acaba aprendendo muito melhor e absorvendo o conteúdo de uma forma gostosa e prazerosa. Quando a gente viu, já aprendeu e nem sentiu, nem teve tanta dificuldade assim. O Brasil só melhora com educação de qualidade. Você tem tudo a ver com isso.